Oi, gente, eu sou a Cíntia e vocês estão no canal Decorando e Reciclando. Hoje é mais um vídeo do nosso Arte Desafio, onde 10 canais se encontram todo dia 27 de cada mês para fazer alguma peça utilitária ou decorativa reciclando materiais. E o material desse mês escolhido foi vidro. E eu optei em fazer duas luminárias reutilizando garrafas. Então, assim que vocês acabarem de assistir aqui, dá uma passadinha nos outros canais para ver o que que eles aprontaram por lá, porque vai ter muita coisa bacana. E aqui está a lista de materiais, coisas que você vai precisar para fazer a primeira luminária. E eu estou furando, como não tinha uma broca de vidro, eu resolvi tentar fazer com uma broca que é para lixar. E ela também lixa vidro, então eu resolvi tentar molhando sempre e deu certo. Não sei se para fazer um buraco maior seria tão simples assim, mas deu super certo, gente. Eu fiquei molhando e furando, demorou um pouquinho, algo em torno de 20, 25 minutos, molhando e furando. Fiz na pia da cozinha para poder não correr o risco de estourar vidro ou sujar, por isso está um pouco escuro, desculpem a imagem. E aí agora é só colocar. Eu escolhi esse pisca de arroz, que ele é bem pequenininho, e eu fui colocando simples assim, vai colocando com bastante cuidado todos os piscas dentro da garrafa. E assim que você acabar de colocar, logo no início, já dá uma sacudida para a ponta do pisca ficar pro lado de fora. E aí agora você coloca um pouco de cola quente e prende na garrafa. Isso vai fazer com que pisca não desça. E aí vai ficar ocupando a garrafa inteira, porque senão ele vai descer e aí só vai iluminar na metade, e não é isso que a gente quer, né? E para a segunda luminária com cúpula, esses materiais aqui, eu precisei da ajuda do marido. Ele também me ajudou a furar a garrafa. Você vai furar da mesma forma. E aí é só colocar o fio, passar o fio por dentro do buraco e tirar pelo gargalo. Aí vamos instalar o interruptor, que é mais ou menos na metade. Você vai cortar o fio só de um lado, o outro lado você tem que deixar inteiro e vai prender nos conectores como você está vendo aí. Eu também ensino a fazer numa outra luminária que tem aqui no canal, mas eu acho que tá, essa imagem aqui tá ótima, dá para entender bem. E para colocar a tomada, você vai também descascar a ponta do fio, prender na perninha aí. E fechar a tomada realmente é muito simples, gente. Qualquer dúvida, é só perguntar que eu explico. Para colocar esse bocal, ele é um pouco diferente dos outros, porque ele não vem com fio. Então você tem que soltar ele para poder colocar o fio aí, ó. Você desmonta o bocal, tem um parafuso para desmontar. E antes de você colocar o fio, já passa essa pontinha aí que é o acabamento do bocal pelo fio, e aí você vai enfiar igual fez na tomada. Coloca a perninha, dá uma parafusada, aperta para poder não soltar o fio, e faz a mesma coisa com a outra perninha do fio. Aperta. E aí agora esse encaixe aqui, ó, você tem que botar certinho, ó. Encaixa e a parafusa novamente para poder prender o bocal nessa pecinha. E aí é simples. Agora a gente está testando, tudo funcionando. Colar com cola instantânea. Essa garrafa nós preservamos o bocal dela de plástico, então ficou ideal para colar tranquilo. E eu usei uma cúpula que é totalmente transparente, eu acho ela muito fofa. Ela tem uns fiozinhos passando prateado. Eu espero que vocês tenham gostado, gente, desse nosso arte desafio desse mês. Passa lá nos outros canais para ver o que que eles aprontaram por lá. Se inscreve no canal aqui se você ainda não foi inscrito. Deixa esse like bem azulzinho aqui para mim. Um beijo e até o próximo vídeo, gente.